Como fazer compras em uma padaria em francês? Allez, on active le français. Vem comigo. Bonjour, monsieur. Je voudrais un croissant, s'il vous plaît. Celui-ci, s'il vous plaît. Merci. Une baguette tradition. Baguette tradition, c'est délicieux. Alors, une baguette tradition, celle-ci. Et pour finir, un pain au chocolat. Alors, le pain au chocolat, celui-ci. Miam, miam. Oui, merci. Voilà, excellent, c'est parfait, merci. Maintenant, je vais payer et je vais pouvoir déguster mes délicieux pains, pain au chocolat, croissants, etc. Merci, venez avec moi. Et voilà, maintenant c'est juste l'heure de déguster mes délices de la boulangerie. Aproveitando, esse vídeo foi especialmente feito para Flaviana, minha aluna do curso de francês online avec Elisa, que é viciada em pães e que está indo para França para descobrir como fazer pães em francês. E eu estou aqui no Deli Garage, que é uma padaria com estilo um pouco francês e alguns produtos franceses na Vila Madalena. Então, se você quer descobrir um estilo francês de padaria, não perca e vem aqui descobrir esse lugar. Merci beaucoup et à la prochaine. Bisous, tchau, tchau. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!